Olá pessoal do YouTube, aqui está a amendoeira, também chamada de chapéu de sol, e tem outros sinônimos que eu vou deixar na descrição desse vídeo. É uma árvore muito alta, folhas grandes. As folhas é um remédio aí maravilhoso, combate a metástase do câncer, é diurética, é bom para disenteria. O suco verde da amêndoa, amêndoa verde adstringente, bom para diarreia. O suco maduro aí combate o diabetes. O óleo da amêndoa, a amêndoa que fica dentro do caroço, é afrodisíaco, combate a ejaculação precoce. A casca também é um remédio medicinal tremendo, a raiz. E eu vou deixar na descrição desse vídeo, ok? O uso medicinal, todo o seu uso medicinal eu vou deixar na descrição do vídeo. Então se usa a casca, as folhas, as raízes, o fruto e a amêndoa, ok? É uma árvore muito grande, belíssima. Olha aí pessoal, observa bem. Chapéu de sol, amendoeira. Vou deixar na descrição do vídeo, o nome científico, os sinônimos e vou deixar também na descrição o uso medicinal, pessoal, ok? Dá uma olhadinha, tá? Na descrição desse vídeo, ok? Eu sou o Marcelo Perfister, criador deste canal Plantas e Ervas Medicinais do Brasil, ok? Então eu estou aqui lhe mostrando, lhe apresentando mais uma planta aí, uma árvore que é medicinal e que talvez tenha perto da sua casa, perto da sua residência e você não sabia que poderia usar as folhas, as cascas, as raízes, o fruto, a amêndoa. E como eu disse, as maiores informações sobre o seu uso medicinal, clica aí na descrição do vídeo que eu vou deixar aí nome científico, os vários sinônimos que tem essa planta. Em cada lugar tem um nome diferente, cada lugar tem um nome popular diferente. Então eu vou deixar os nomes populares, o nome científico e o seu efeito medicinal terapêutico para a saúde humana, ok? Que é vermífugo, é um vermífugo anticancerígeno, é bom para a diarreia, é afrodisíaco, etc. Tá? E eu vou deixar também a forma de usar, ok? Curta esse vídeo, se inscreva neste canal Plantas e Ervas Medicinais do Brasil.